Nós vamos explicar hoje campo vetorial e derivada direcional de um campo vetorial. A nossa equipe é formada por José Marcos Batista, Paulo Henrique Batista e Rafaela de Oliveira. Aqui nós temos um exemplo de campo vetorial. Seja D uma região no espaço e F uma função vetorial definida em D, então a cada ponto P pertencente a D associa um único vetor F de P. Aqui nós temos uma função. Nós temos aqui o nosso campo vetorial. A cada ponto aqui, eles se associam tanto à função como a esse espaço D. Esse ponto ele pertence aos dois. Dessa forma, a gente determina um campo vetorial. Aqui nós temos um exemplo, né, de campo vetorial. Eu tenho a função f de x, y igual a xi mais yj. E aqui eu tenho minhas coordenadas e os meus pontos aqui. No ponto x e y, no ponto menos 1 e 0. Substituindo isso aqui na função, a gente vai ter menos i. Então, esse ponto aqui, menos 1 e 0, que é esse ponto aqui, vai andar menos i. Então, menos uma unidade aqui na direção i. O ponto 1 e 0 vai dar i positivo. Então, aqui está o ponto 1 e 0, ele vai andar uma unidade em relação à direção i. Então, aqui está, ó, o ponto e o zero. 0 e menos 1, aqui esse próximo ponto, na direção menos j. Então, 0 menos 1 está aqui, e a direção menos j é essa aqui, é esse vetor. 0 e 1 em j positivo, então 0 e 1 é esse ponto, e o vetor aqui vai ser esse aqui, ele andou uma unidade na direção j. O ponto menos 2 e 0 andou aqui, substituindo na função, eu vou ter menos 2i, menos 2i. Então, aqui o ponto menos 2 e 0 vai andar menos 2 unidades em relação à direção i. Então, aqui, ó, a direção i negativa, 2 unidades para cá. No ponto 2 e 0 vai ser 2i. Então, 2 unidades na direção positiva. Então, aqui está o 2, 2i aqui na direção positiva. 0 menos 2. Aqui está o ponto 0 menos 2 e menos 2 unidades na direção j. Eu tenho uma outra função, f de xy é igual a 2i mais 2j. E esse aqui é a minha tabela com os pontos. Essa aqui vai ter uma diferença aqui no meu ponto 1 e 0. E a minha função aqui é 2i e 2j. Como não tem x nem y aqui, não tem como substituir, significa dizer que para cada ponto desse aqui, eu vou andar duas unidades em relação a i e duas unidades em relação a j, sempre positivo. Aqui está um ponto, ó, ponto 1 e 0. E ficou dessa forma aqui, andamos uma, duas unidades, uma, duas unidades, tanto na direção i como na direção j. E os vetores ficaram dessa forma para cada ponto que está aqui. E aí nós temos a derivada direcional de um campo vetorial e a matriz jacobiana. Consideramos aí o campo vetorial f de x, y, z, que são as componentes dele em f1 mais f2 mais f3, com essas componentes x e y aí. Nós vamos escolher um ponto P com as componentes x, y, z. E nós vamos dizer que esse ponto P no espaço e uma direção em P. Então, assim, esse ponto P ele vai estar no espaço e vai andar numa direção do vetor unitário, né? E o vetor unitário é representado aqui por B. E o vetor unitário vai ser igual ao vetor posição aqui, que é esse aqui, o vetor posição, que a gente chama de A, dividido pela sua norma ou pelo seu módulo aqui de A. E é chamado de derivada direcional de F em P na direção B. Derivada direcional em relação a P igual ao limite de S tendendo a zero da função em Q menos a função em P sobre S. Explicando melhor aqui no gráfico, nós vamos ter o seguinte: eu tenho um ponto P, que é esse aqui no espaço, e ele vai ter a direção do vetor unitário, que é B, que é essa aqui a direção do ponto. Nós vamos traçar uma semi-reta aqui que vai de P até Q, que é um ponto que a gente vai colocar aqui nessa semi-reta, para a gente conseguir aí
E aí, assim, de P até Q, nós vamos ter a distância S. Então, nós temos uma semirreta cuja origem é em P, uma semirreta cuja origem é em P e possui uma direção de B. É S, e essa distância aqui de P até Q vai ser S. Se esse limite aqui existir, nós vamos ter continuidade aí na função. Tendo continuidade, nós vamos poder calcular a derivada direcional. Concluímos que a derivada direcional de f em um ponto P existe se e somente se existirem as derivadas direcionais das funções escalares f1, f2 e f3. Neste caso, temos que a derivada direcional em relação ao ponto P vai ser igual à derivada parcial ou à derivada da função escalar f1 em relação ao ponto P, de f2 em relação ao ponto P e de f3 em relação ao ponto P. Essas são as derivadas parciais. Usando os resultados obtidos, nós podemos escrever que a derivada direcional no ponto P vai ser igual ao vetor unitário, que é b, que eu mostrei na outra vezes, a gradiente de f1 em p. Essa gradiente de f1 aqui é essa mesma derivada aqui, mais o vetor unitário vezes a gradiente de f2, mais o vetor unitário vezes a gradiente de f3. Aí eu trouxe novamente aqui para cá essa mesma função. Se b, que é o nosso vetor unitário, for b1, b2 e b3, podemos escrever como a derivada diferencial em relação ao ponto P, aí a gente coloca B1, B2 e B3, vezes a derivada de F1 em relação a X, Y e Z, B1, mais B1, B2 e B3, vezes a derivada de F2 em relação a X, Y e Z, mais, lembrando que essas derivadas são parciais, B1, B2 e B3, vezes a derivada de F3 em relação a X, Y e Z. Dessa forma, eu trouxe novamente aqui. Eu trouxe novamente aqui essa parte que eu escrevi no outro slide aqui para frente, para a gente poder associar. A derivada direcional do ponto P aqui vai ser igual. Eu botei aqui separadinho, né? B1, B2, B3. Agora eu vou multiplicar e vou juntar. Então, B1 vezes a derivada de F1 em relação a X, B2 vezes a derivada de F1 em relação a Y, B3 vezes a derivada de F1 em relação a Z, mais B1 vezes a derivada de F2 em relação a X, B2 vezes a derivada de F2 em relação a Y, B3 vezes a derivada de F2 em relação a Z, mais B1 vezes a derivada de F3 em relação a X, B2 vezes a derivada de F3 em relação a Y, B3 vezes a derivada de F3 em relação a Z. Eu reescrevi novamente aqui para a gente ver que isso aqui a gente pode escrever em forma matricial também. Na forma matricial, nós vamos ter isso aqui: a derivada de F1 em relação a X, Y e Z, a derivada de F2 em relação a X, Y e Z, a derivada de F3 em relação a X, Y e Z, vezes B1, B2 e B3. Essa matriz aqui, que aparece aqui, é formada pelas derivadas parciais das funções F1, F2 e F3 e é conhecida como matriz jacobiana. Então, eu trouxe um exemplo que a gente pode resolver tanto na matriz jacobiana como da outra forma. Encontrar a derivada direcional em P no ponto 2 e 1, né, do campo vetorial radial, radial é um tipo de campo. A função f de x, y é igual a xi mais yj na direção do vetor a e menos j. A derivada direcional de um campo vetorial no ponto 2 e 1 vai ser igual ao vetor unitário vezes a gradiente de F1 no ponto 2 e 1, mais a gradiente, o vetor unitário vezes a gradiente de F2 no ponto 2 e 1. Aí aqui nós temos o nosso vetor unitário, que é tirado pelo nosso vetor posição aqui A sobre a norma desse vetor. A gente tem aqui em relação a x e em relação a y. Vai dar 1 raiz de 2 e menos 1 raiz de 2 j. A função f1 aqui, ela vai ser essa função aqui, ó. Aqui é a função f1 e aqui é a função f2. F1 é igual a x, a gradiente de f1 vai ser igual a i.
já que a derivada de x é 1, então aqui nós vamos sobrar o i, esse i que está aqui, então i. E a derivada, e f2 é igual a y, a sua derivada aqui de f2 vai ser igual a j. Como não tem como substituir no ponto, fica assim mesmo, já que a gente está falando de derivada direcional no ponto. Então, a derivada direcional no ponto 2 e 1 vai ser o quê? O vetor unitário vezes a gradiente de f1. Então, o vetor unitário 1 raiz de 2i menos 1 raiz de 2j vezes i, que é a derivada de f1 que está aqui, e mais o vetor unitário vezes a derivada de f2, que é essa aqui, que é j, que vai resultar em 1 raiz de 2i menos 1 raiz de 2j. Vamos voltar aqui, eu vou fazer também aqui na forma jacobiana. Então, vamos responder aqui na forma jacobiana, né, matriz, né, jacobiana. Então, eu vou ter o quê? Em relação a i e a j, eu vou colocar as derivadas de f1 e f2. A derivada de f1 é i, então eu vou colocar 1 aqui no lugar de i, né, que aqui tem 1zinho. E aqui 0 porque não tem j. Em relação aqui a f2, eu tenho aqui 0 e 1. Por que 0 e 1? Porque eu só deu j. Então, em relação a j, vai ter 1. Vezes o nosso vetor unitário. Em relação a x aqui, ó, 1 raiz de 2. E esse outro aqui, menos 1 raiz de 2. Que vai dar o mesmo resultado aí. 1 vezes 1 raiz de 2, 1 raiz de 2, 0 vezes 0, não, qualquer número é 0, e 1 vezes menos 1 raiz de 2. Então, vai dar aqui a mesma resposta, e aí a gente resolve a mesma coisa aqui em forma de matriz jacobiana. Então, aqui estão as nossas referências, e muito obrigado.